Experimentando comprar sem sair de casa. Muita gente que não conhecia gostou. Afinal, é prático, rápido e seguro. Nós da Drogaria Minas Bahia sabíamos disso há muito tempo. Por isso, a Minas Bahia, além dos melhores medicamentos e produtos para cuidados pessoais, sempre ofereceu entrega em domicílio, a mais elogiada da cidade. Ah, e nas compras acima de R$30, você não paga pela entrega. Drogaria Minas Bahia, 3222-6300 e o WhatsApp 99256-4637. Empreender é um desafio. E o Banco do Nordeste sempre esteve ao seu lado para mostrar que é possível. Conte com a menor taxa do mercado, que ficou ainda mais baixa com o FNE Emergencial. É crédito para investimento ou capital de giro com taxa de 0,21% ao mês. E primeira parcela só em 2021. Solicite em bnb.gov.br/MPE. Banco do Nordeste, o parceiro da MPE na região. Governo Federal, Pátria Amada Brasil. A Casa Imóveis negocia com as maiores construtoras do país, oferecendo a melhor oportunidade para você adquirir sua casa própria com condições imperdíveis. Imóveis a partir de 119.900, com ITBI e registro grátis e entrada parcelada. É incrível! Fale com nossos consultores no 992600507. 992600507. Casa Imóveis. A realização do seu sonho começa aqui. Quem faz queimadas coloca em risco a vida das pessoas, dos animais e do meio ambiente. Quem faz queimadas perto de linhas de transmissão pode deixar hospitais, comércios e escolas sem energia. Quem faz queimadas pode ir para a cadeia. Fazer queimadas é crime. Denuncie 181. O anonimato é garantido. Respeito à vida. Essa é a fonte da nossa energia. CEMIG, Minas Gerais. Governo diferente. Estado eficiente. Todo mundo quer economizar, ter qualidade e bom atendimento. Todo mundo sabe. Chegou o fim de semana e no Carlin todo fim de semana é especial. Canjica branca Anchieta 500 gramas 1,65. Salsicha hot dog Avivar quilo 5,49. Presunto Saudali 13,99 o quilo. Desinfetante Pebec várias fragrâncias 500 ml 1,89 cada. Peça pelo nosso aplicativo que a gente leva até a sua casa com segurança. Ofertas válidas até domingo 14 de junho. Vai no Carlin. Tá precisando de dinheiro ou capital de giro para a sua empresa? A Simplifica Crédito Rápido tem a solução. Trocamos o limite do seu cartão de crédito por dinheiro. Simples, rápido e fácil. Sem consulta ao SPC ou Serasa. Simplifica Crédito Rápido. Aqui o seu cartão vale dinheiro. Cobrimos qualquer oferta. Mande um WhatsApp e agende o seu horário. 99902-3690. Repetindo, 99902-3690. Precisou de dinheiro? Simplifica Crédito Rápido e fácil. 99902-3690. Ficou isolado em casa, olhando para aquela parede branca, sem graça, ou quer fazer alguma coisa para deixar sua casa com mais personalidade? Agora em Montes Claros, a Moldura Minuto. Quadros, molduras, fotografias em mate, canvas e metacrilato. Artistas exclusivos. Consultoria em decoração. Faça uma visita à nossa galeria no Supermercado Cordeiro. Ou acesse nosso Instagram, @ Moldura Minuto Moc. WhatsApp 99872-5170. Festival da Economia é no Marte Minas.
Filé de peito de frango, pig frango congelado, quilo 7,48. Azeite de galo puro quinguém, 1 ml, 14,80. Leite em pó ninho integral ou instantâneo, 400 gramas, 11,49. Papel higiênico personal VIP, leve 12, pague 11, 11,98. Marte Minas, aqui você compra mais barato. O consumidor está experimentando comprar sem sair de casa. Muita gente que não conhecia gostou. Afinal, é prático, rápido e seguro. Nós da Drogaria Minas Bahia sabíamos disso há muito tempo. Por isso, a Minas Bahia, além dos melhores medicamentos e produtos para cuidados pessoais, sempre ofereceu entrega em domicílio, a mais elogiada da cidade. Ah, e nas compras acima de R$30, você não paga pela entrega. Drogaria Minas Bahia, 3222-6300 e o WhatsApp 99256-4637. A melhor, melhor programação. Todo o dia. Jovem Pan. Atenção, Rede Jovem Pan Sat. Rede Jovem Pan Sat. Está entrando no ar mais uma emissora afiliada à maior rede de rádios do Brasil. Jovem Pan Montes Claros, 93,5. A partir de agora, Montes Claros e região passam a receber o sinal da Jovem Pan. Os programas líderes de audiência em todo o Brasil. Mais 7 milhões. Planeta DJ. Here we go. Jovem Pan. Hit Parade Jovem Pan. Só as melhores. Uma atrás da outra. Jovem Pan. Stop. Listen. Clássicos. Da Pan. History. Jovem Pan. Rolê de notícias. Os pingos nos is. Jovem Pan Morning Show. Stand Up Jovem Pan. Missão Impossível. Jovem Pan. Os hits que bombam de norte a sul. All the rhythms. It's Doja Cat. Doja Cat. Doja Cat. Yeah. Let's go. Jovem Pan. My station. Yeah. Hey, this is Dua Lipa. Dua Lipa. And you're listening to my new single. Break my heart. Jovem Pan. Let's go. Brazil's number one. Hi, it's Harry Styles. This is Just Let Me Adore You. This is Pan. As promoções mais criativas do rádio, na maior e melhor rede do Brasil. Toda a rede Jovem Pan Sat dá as boas-vindas à sua mais nova afiliada. Jovem Pan Montes Claros, 93,5. This is the number one. Ora, mas que porra é essa? Mas olha só. Puxa o parque. Puxa o pula. Prezado amigo. Gente, pelo amor de Deus. Diretamente dos estúdios da Jovem Pan e Panflix, começa agora. Muito bem, muito obrigado pelos aplausos. Aplausos de Reginaldo. Reginaldo sempre trazendo aqui a animação para esse programa. Paniquito está no ar, meus bebês, diretamente dos estúdios apaixonados da nossa Panflix. Hoje é dia dos namorados. É hoje o dia dos namorados? É 11 de junho. Hoje é dia dos namorados e o amor em tempo de Covid-19. Todo mundo se beijando de máscara, passando álcool gel na tobinha, aquela coisa toda. As flores também. Muito alto. Calma, calma, quarentena, né? A gente quebra pra ver a pessoa amar. Hoje os casais têm esta permissão, casais apaixonados, também seguindo o nosso lema aqui, é um sorriso no rosto e a toba na mão. Mas antes eu quero mandar um abraço especial pra mais nova afiliada Jovem Pan, inclusive Igo. Outra. Nosso Igo, diretor. Nosso diretor de... Tem como mostrar Igo? Igo é lindo. Igo é lindo. É o nosso diretor da fashion week. Ele é mais bonito do mundo. Tem como?
diretor. Mostra lá, Adelar. Vai com o iPhone, você não tem iPhone. Ele que regata lá. Mostra lá, velho. Hoje entra Jovem Pan Montes Claros, norte de Minas Gerais, essa grande cidade, terra dos índios tapuias. Tapuias? É, ele lá? Sim, os índios tapuias eram norte dessa região maravilhosa, que é hoje. Hoje é uma grande cidade, tem 400 mil habitantes, e ela fica, eu preciso olhar no Google, ok? Perto da Bahia, quase na Bahia. Então, mas a semana passada entrou Passo Fundo e o Paim falou que ficava a 28 quilômetros. Aqui é 420 de Porto Alegre, que encheram o saco. Que era de Belo Horizonte. Vou ver aqui no Google. Sim. Vê aí, vê aí. Fica 420 quilômetros de Belo Horizonte. Hoje tá certo. Tá aqui. Tá certo. Tá eu consultei. Destaque para o feijão, milho e Montes Claros tem base econômica, pecuária, corte. Pecuária de corte, de leite e tal, agricultura, Minas destaque. Gerais, pra, isso, feijão, milho. Mandioca, terra muito, mandioca, né? Terra do Tiradentes, né? Também. É bom lembrar um pouco de história. Sim, terra do Tiradentes. Sim, claro. Mas Bandeirantes. Exatamente. Tiradentes. É bom lembrar um pouco de história, né? Sim, claro. E não sei se vocês sabem, não sei. Mas lá tem terremoto, cara. Tá, é uma falha geográfica. Eita, isso é brincadeira, bicho. É, tem uma falha geográfica em Montes Claros, da região lá. Muito bom. Tem uma falha geográfica. Tem uma falha. Essa fatia tipo de San Andrés. San Andrés, né? San Andrés. Na Califórnia, nós temos. Placa tectônica? Nós temos uma falha. Uma falhinha ali que. E de vez em quando. Dá uma tremida, mas nada grave. Dá um balança! Então. As aqui. O mascarado do funk. Olha pra câmera, dá um tchau. Esse rapaz aí, esse rapaz aí saiu lá de. Nosso orgulho, ele saiu diário. Com um capim na boca, hoje é o nosso diretor. Mostra o pãozinho pra nós aí. Mostra o bíceps. Segurou muito a caixa pro Paulo Pringles. É um cidadão ilustre. Olha o bíceps perfeito. E vou dizer uma coisa pra você. É a chave da cidade. Esse rapaz que está, ele foi coroinha na Igreja Matriz. Você tá brincando? De Montes Claros. É mesmo? Verdade. É. Olha lá. Ele levava. Eu adoro isso. Ele se vestia de anjo. Encantava. É sério? É sério. Levava o cálice. Por isso que ele tem essa. Por isso que é um rapaz, olha como ele é lindo. Tava em lá menor aí. Um sucesso. Ele é um sucesso. Tem inveja do cabelo do Igor, velho. Garoto. Usa boné. Fitness. Então aí está aí. Ah, falou chega aí, ó. É a nossa. Já cortou aí, já. Ele cortou. Manda mesmo. É, cortou pra ele mesmo. É a nossa direção geral. O nosso abraço aí pra povo mineiro, que é muito bacana. Mais uma praça pra fazer stand-up. E muito legal chegar em Montes Claros, que é uma cidade muito legal. Legal. E esse povo muito bacana, sejam bem-vindos aí pela Jovem Pan 93.5 na Panflix. Boa. E aquela coisa toda, não é isso? Muito bom. Dito isso, falei bem de Montes Claros, porque é a cidade do Igor. É. Ele tem muito orgulho desse lugar. Sim. Que lá veio. Sami não liga a mim. Não, não, não. Sami não vai nem pra. Ele tá fazendo modelo. Sami vai pra Baronesa. É. Não, eu não saio de casa, eu fico na minha casa. Caramba, tá cobrando Dória aí. A gente vai ficar falando. Ele tá cobrando Dória aí no. Agora,